fui para a dança, foi lá no Mangueiro. De São Gonçalo? Sim. O senhor conhecia o Acilino? Conheci. Que dizem que era parente da gente. Acilino, faleceu. Com mais de 100 anos de idade. Gente boa, né? Era assim. Deixou muita saudade no Mangueiro. Aí Acilino vinha para essas danças por aqui. Ele e seu Antônio Cândido e seu Mané Alves. Aí cantavam juntos. E era. Eita, que legal. O senhor gosta de São Gonçalo? Devoto de São Gonçalo. Que legal. Eu fui dançando nos grossos, fui dança na Malhada da Areia, fui dança na Cachoeirinha, fui dança no Trigue, lá bem perto de Mirandiba. Sim. E fui em diversos cantos. Fui no Riacho do Gado. Fui no Verde. Agora mesmo tá pegando um mês que eu fui com um dia, nós fomos para a dança de São Gonçalo, de um arimã de... De um arimã que é da, de uma que foi cremada lá em São Paulo. Ela que era católica, mas lá passou para crente e depois pediu a cremação. Aí foi cremada lá no Riacho, lá em São Paulo. Que legal. Pois tá bom. Eu vou chegando lá, viu? Aí eu não me lembro. Não tô lembrado, pelejando para me lembrar o nome dela. Aí o senhor deu um pulinho na catedral, vou trocar a catedral de Santo Antônio. Tá bom. Se o senhor for pra rua. Tá bom. Com certeza a gente vai. Aí o senhor veio de carro? De moto. Tá bom. O senhor anda de moto na garupa? Ando. Eita, qualquer dia eu venho pra nós dar uma passeada, tá bom? Ando de moto. Deixa passar essa pandemia pra nós ir dar umas voltas aqui em Salgueiro pra nós fazer umas gravações aí por a igreja, por todo canto aí, tá bom? Lá no Mamoeiro não tem gente com essa doença não. Tem não. Graças a Deus. Nem nos grossos. Também não. Malhada da Areia. Também não. Fiquei sabendo que nas cacimbas já tem, né? Tem? Nas cacimbas. Tem a coronavírus. Tá tem um já infectado. Mas é assim mesmo. Aí lá em Verdejante não tem, não. Tem não, graças a Deus. O comércio tá fechado. Tá fechado, o pessoal tá colaborando porque tem que manter a distância, né? É. Pois é. Então, gente, hoje eu bati um papo legal aqui com o seu Luizão Fogueteiro, um homem historiador, um homem que tem cultura aí, e tem história. Cultura do sertão. Eu vou ver como é que tá aí o negócio. Eu vou mostrar agora.